Olha isso aí, rapaziada. É família condomínio e ADF. Olha isso. Solito. Segura. Solito, solito. Olha isso. Caralho. Tá com fogo o balão. Sobe, vai. Ai, não vai subir. Olha isso. Mais uma vez aí, ó. Careca de 18. Caralho. O balão vai judiar tudo, rapaziada. Olha lá, ó. Caralho, que judiação, mano.